La modelo brasileña Suzy Cortez incendiou as redes sociais com uma imagem que deixou a boca abertos a seus seguidores. La Playmate sempre surpreende a seus admiradores y los consciente com fotos que descobrem seus encantos. La ganadora del certame Miss Bumbum em 2015 hectares estado muy ativa em las redes sociales, principalmente com temáticas mundialistas, pero em esta ocasião cambiou radicalmente o conceito de suas publicações. Suzy Cortez subiu na foto em la que sobrepasa os limites de la sensualidade ao mostrar suas curvas em todo seu esplendor. La brasileña posó com um diminuto hilo dental Y-Sin Sosten, unicamente usa um colar que apenas alcança a cobrir seus encantos. Suzy Cortez não tinha reparo em mostrar demais Y, a julgar por suas fotos, desfruta de presumir seus atributos, pois em todas suas publicações exaltar sua curvilínea figura. La popularidade de la brasileña ha incrementado em redes sociais graças a suas infartantes publicações. Atualmente conta com mais de 1 milhão de seguidores em Instagram, que se deleitam com sua beleza. Em poucas horas, la imagem de Suzy Cortez rebasa os 13 mil. Me busca em la plataforma social Y acumula cientos de comentários de seus admiradores, que não perderam la oportunidade de halagar sua beleza. Amiguita, estás lena de sensualidade, guapura e hermosura, eres la mujer mais bela del mundo. Esta noite te sequestraré a um que seja em mis sueños. Olá, preciosa, eu não me imaginava ver uma hermosura tão esquisita como tu. Com informação de Instagram de Suzy Cortez, comentários Powered by Facebook Comments.